Oi, meu nome é Gabriel Siqueira e eu sou cofundador da Aldeia, uma comunidade intencional na margem do Rio de Contas, em Itacaré, na Bahia. E eu estou aqui para falar um pouco sobre como é que funciona a gestão de ecovilas. Falar um pouquinho sobre a minha trajetória, como é que eu vim parar aqui e o que que me habilita para poder falar um pouquinho sobre como é que funciona a gestão de uma ecovila de verdade. Então eu comecei essa minha aproximação com o mundo das ecovilas quando eu entrei no mestrado em administração, e eu queria pesquisar como é que funciona a administração de uma ecovila. Eu fiz um mapeamento de mais de 99 comunidades intencionais, ecovilas e comunidades alternativas aqui do Brasil e identifiquei algumas que eu considerei que tinham uma dinâmica social maior para pesquisar. E identifiquei que no sul da Bahia era uma região que era particularmente especial para esse movimento de ecovilas, onde estão surgindo diversas comunidades. A história da humanidade. 99% da história da humanidade foi vivida em pequenas comunidades de até 50 pessoas. Nessas comunidades, geralmente, não havia uma centralização muito grande, as pessoas têm uma relação próxima, e isso foi a realidade para a maioria dos seres humanos durante quase toda a nossa história. Foi só agora, na Idade Moderna, muito recentemente, que as cidades passaram a ser os lugares onde a maior parte da população humana habita, né? Isso é um fenômeno muito recente. Mas a verdade é que nós nos desenvolvemos, a maioria das nossas tecnologias surgiu nesse contexto de pequenas comunidades agrícolas. Mas o movimento de ecovilas, ele não tem nada a ver com essas comunidades antigas, neolíticas ou pré-históricas, né? O movimento de ecovilas, ele surge no início da década de 90 e ele é um fenômeno pós-industrial, pós-agrícola. O que isso significa? Significa que ele já surge dentro de um contexto de crise global, de globalização da economia e de crise global, tanto ambiental quanto de valores, uma série de crises que a gente está experimentando já cada vez mais profundamente desde o final da década de 60, 70, né? Então, lá no início da década de 90, muitas das comunidades alternativas que haviam surgido lá atrás, na década de 60, 70, no movimento da contracultura, começaram a incorporar valores e ter a consciência ecológica de que era preciso ter um assentamento humano sustentável, né? Então não bastava simplesmente negar o sistema econômico, o sistema social e querer criar uma nova sociedade humana, mas a relação com o meio ambiente também passa a ser muito importante, principalmente a partir da década de 90, né? Então o termo ecovila, ele surge em 1991 na Revista de Comunidades Sustentáveis e logo se espalha para o mundo todo. É interessante notar que esse conceito surge um ano antes da Eco 92, né, da Rio 92, que foi a conferência que tornou aquele conceito de desenvolvimento sustentável tão famoso no mundo todo, né? Então, o movimento de ecovilas até se antecipa um pouco a esse debate que foi se alastrar de uma forma global. Na minha pesquisa de mestrado, eu viajei por diversas ecovilas do Brasil e acabei escolhendo o sul da Bahia como lugar da minha pesquisa, por entender que aqui era uma região que estava propícia para o surgimento de novas comunidades e que já tinha uma riqueza muito grande de ecovilas na região. O que eu queria entender com esse trabalho é se era possível surgir uma forma organizacional hoje, nos anos 2010, em 2015, se era possível uma comunidade, um agrupamento humano que conseguisse preservar a sua vida da intromissão do mercado. Eu queria ver se era possível que os seres humanos vivessem pautados por valores como solidariedade e uma relação sustentável com o meio ambiente, sem ter os imperativos do mercado, da sobrevivência, interferindo nisso, né, de alguma forma. Então, a minha preocupação é que esses valores da sociedade de mercado que a gente vive hoje, que é a usura, a barganha, a mesquinharia, elas interferem muito nos nossos valores humanos e aí as nossas relações passam a ser pautadas por essa lógica que é de mercado, né? De times money, de custo-benefício. Então, hoje em dia as pessoas até param para pensar, pô, será que eu mantenho essa amizade? Ah, mas o que que eu estou ganhando com isso, né? Isso não é ser humano, né? A solidariedade, a compaixão, elas surgem de um entendimento profundo do que é ser humano e se relacionar com outra pessoa e tentar se colocar no lugar da outra pessoa e não fazer um cálculo utilitário do quanto que essa pessoa agrega para mim, né? A relação é mais importante do que o eu, quando a gente está buscando esse caminho, né? Então era essa a minha preocupação quando eu comecei a minha investigação
E eu acreditava, e foi isso que eu confirmei depois, que realmente as ecovilas são espaços apropriados para as pessoas se relacionarem de uma forma um pouco diferente, mais protegida dessa mesquinharia que a gente vê crescendo no mundo hoje, né? A primeira coisa que eu percebi, e a coisa que mais forte que deixa os espaços das ecovilas propícios para as pessoas se relacionarem de uma forma bacana e conseguirem criar algo sem deixar que essa mesquinharia tome conta dos nossos valores, é a tomada de decisão, né? O aspecto de como as pessoas tomam as decisões, como elas se organizam, como é que é a reunião em si, quem pode falar, como é que funciona, tudo isso influencia muito a maneira como a decisão vai ser tomada e quais são os valores que as pessoas vão se apoiar para decidir, né? Então, o que que eu percebi? Que nas comunidades onde há uma abertura maior para a participação das pessoas, onde as pessoas têm um direito à voz, onde existe uma vida política ativa, onde os espaços de tomada de decisão são abertos a todas as pessoas da comunidade, a tendência é que essa comunidade vai tomar decisões muito mais embasadas, como coletivo, vai tomar decisões muito mais embasadas na solidariedade, na compaixão e na ajuda mútua. Então esse é o primeiro ponto, né? A tomada de decisão. Qual vai ser o método de decisão que essa ecovila ou essa comunidade sustentável vai adotar? Isso sem dúvida alguma influencia na maneira como as decisões vão ser tomadas e quais as possibilidades que as pessoas têm de colocar seus próprios valores e princípios para o grupo e encontrar uma forma de combinar as diferentes visões de mundo para criar algo novo. Bom, um outro fator que é determinante para as ecovilas conseguirem atingir esse desafio de colaborativamente gerar algo novo são os espaços de interação social, né? E esses espaços podem ser tanto formais quanto informais, né? Os espaços formais são os espaços como a própria da tomada de decisão, são reuniões, são realmente encontros que são programados antecipadamente, né? E esses encontros, às vezes, até têm um caráter mais burocrático, de tomar alguma decisão que é mais técnica, mas mesmo nessas ocasiões em que a decisão é um pouco mais técnica, um pouco mais burocrática, só o fato das pessoas estarem reunidas junto e refletindo sobre a ecovila já faz com que elas tomem uma consciência maior sobre o todo e sintam uma maior unidade entre as pessoas que moram com elas, né? Então, isso gera um senso de comunidade. Bom, além dos espaços formais de relações interpessoais, tem também os espaços informais, né? E eles são muito ricos em comunidades intencionais e ecovilas, né? Então a gente tem festas, tem rituais, tem celebrações, tem visitas casuais nas casas umas das outras. Como as pessoas moram próximas, é muito fácil fazer essas visitas e é uma coisa que acontece com muita frequência, né? E esses encontros informais, eles são muito importantes para trabalhar as relações interpessoais, né? Então as pessoas se aproximam umas às outras em relações bilaterais para um lado, bilaterais para outro, com aquela ali, com a outra. E essa riqueza, essa pluralidade de relações, torna a ecovila muito mais resiliente, né? E traz um senso comunitário maior, traz uma visão mais ampla e mais consolidada de grupo, se esses espaços são mais frequentes, né? Então esse fator de ter espaços de festa, de celebração, são muito importantes para que a Ecovila consiga gerar um senso de comunidade e aproximar as pessoas. Um dos momentos mais importantes nas comunidades que eu pesquisei, que mais reforçam esses laços de amizade e o senso de comunidade, são as refeições coletivas, né? Geralmente almoços, mas às vezes também café da manhã, jantar, mas a maioria das vezes é almoço. O almoço coletivo, às vezes cada um prepara um prato, ou a refeição é toda preparada junta pela comunidade, ou às vezes é um revezamento, algumas pessoas são responsáveis por fazer a refeição naquele dia, mas o fato das pessoas se reunirem para celebrar o alimento, sentarem juntas para comer, ajuda muito a reforçar esses laços de amizade também, né? E o conjunto dessas atividades informais, essas visitas nas casas, essas refeições, as festas, os rituais, tudo isso serve para amenizar os conflitos que acontecem nos espaços formais, né? Servem para atenuar um pouco o peso da política, né? Porque nos espaços formais de decisão, os espaços onde a comunidade de fato está reunida para alguma decisão que muitas vezes é técnica, existe uma tensão, existe conflito. Isso é inevitável e é parte do ser humano. E nessas festas, nesses momentos informais, é onde as pessoas podem relaxar e amenizar. Então, às vezes, duas pessoas que tiveram uma disputa política em uma reunião,
num momento seguinte, numa festa ou num almoço, podem estar desfrutando de uma forma descontraída e amenizar, para que não fique uma questão pessoal, e sim uma questão técnica, né? Então é muito importante que as ecovilas e comunidades tentem conjugar espaços formais de relações interpessoais e espaços informais, né? Os espaços formais, eles geralmente trazem um peso maior e têm uma exigência maior das pessoas. Então, os espaços informais servem também para dar uma despressurizada, para lubrificar um pouco as relações e deixar um pouco mais tranquila a convivência, né? E para que as pessoas também se abram de uma forma que às vezes não é possível nos espaços mais formais, né? Num grupo de tomada de decisão, é mais difícil uma pessoa se expor. Agora, nas relações um a um, ela consegue se colocar melhor, às vezes, e transmitir um pouco mais a visão dela, né? Isso ajuda até a suportar, a servir de apoio para as opiniões dela nos espaços formais e para servir até para fortalecer os argumentos dela quando ela for para uma reunião formal, né? Então, tanto os espaços informais quanto os formais são muito importantes para o desenvolvimento desse senso de comunidade e geram esse senso de unidade na ecovila ou na comunidade sustentável. Em resumo, as interações sociais servem para as pessoas desenvolverem laços de amizade e conquistar relações verdadeiramente autênticas e gratificantes, né? Ou seja, não ficar só no superficial e de fato aprofundar e conseguir criar laços que permitam que se gere algo de fato comunitário e colaborativo, né? Que saia do lugar comum e das amenidades, né? Então, é essencial que os moradores das comunidades procurem estreitar seus laços, se aproximar uns dos outros, se abrir, se colocar, seja nos espaços formais ou informais, da maneira como for mais apropriada em cada um desses espaços. Bom, além da tomada de decisão e dos espaços de interação social, tem um terceiro fator que permite que as ecovilas gerem um senso de comunidade e consigam de fato cultivar valores colaborativos. Esse fator é a relação com o mundo de fora, né? A ecovila é um grupo, é um espaço que se entende de uma forma unificada e quando vem alguém de fora, ou quando ela se relaciona com alguém de fora, ou vai representar a comunidade num espaço fora da ecovila, essa fala, essa reflexão sobre a comunidade gera um senso de pertencimento, né? Então, por exemplo, quando chega uma visita e a pessoa, vamos dizer assim, eu estou recebendo aqui uma pessoa aqui na minha comunidade e eu vou mostrar para ela os nossos espaços, como é que funciona, como é que a gente gere o lixo, como é que a gente faz a questão dos resíduos, como é que a gente composta, como é que funciona o plantio, como que a gente se organiza. Tudo isso vai me deixando um pouco mais seguro sobre o que eu mesmo estou fazendo, né? Então, eu expor para outra pessoa o meu modo de viver reforça o meu entendimento sobre a minha própria vida, né? Então, isso de uma forma coletiva, quando a ecovila, né, ou a comunidade recebe uma visita e todas as pessoas, ou algumas das pessoas estão engajadas em receber e em explicar como é que funciona, essas pessoas que estão falando sobre a comunidade, elas refletem, elas raciocinam um pouco sobre como é que está funcionando aquilo e elas até criam uma narrativa para explicar como é que tudo isso funciona, né? E essa articulação de pensamento e conseguir explicitar isso e falar para uma terceira pessoa que não sabe o que está acontecendo ali, como que funciona, ajuda muito as pessoas a terem um sentido de pertencimento, né? A se sentirem parte da comunidade e até de conseguirem entender esse movimento que elas fazem de uma maneira um pouco mais abrangente, né? Menos imersa nos dilemas do dia a dia e mais ancorada no sonho, ancorada numa perspectiva mais abrangente, tentando de fato refletir sobre a organização e olhar para o todo, né? E olhar também de dentro para fora da organização, né? Então, uma coisa que dá para observar muito claramente em ecovilas e comunidades intencionais é que aquelas que são mais abertas, elas geralmente tem um senso de pertencimento mais consolidado, as pessoas se sentem mais parte e tem um discurso até mais unificado, mais alinhado umas com as outras, porque elas são obrigadas a refletir mais sobre isso, às vezes até de uma forma crítica, e isso leva a uma ação diferenciada também, né? Então, se a pessoa se sente desconfortável em falar sobre algum aspecto daquela comunidade, ela já começa a perceber, pô, tem alguma coisa que eu não gosto aqui. E isso vai levar ela também a ações depois que vão
tornar a comunidade mais alinhada com aquilo que a pessoa acredita, né? Então isso gera também uma mudança e uma transformação dentro da própria comunidade, né? É, as pessoas de fora também, quando visitam ou quando estão tendo a oportunidade de conversar com alguém da comunidade, elas trazem questionamentos, né? E essas reflexões são muito importantes também, porque elas oxigenam, elas trazem novas ideias, elas abrem perspectivas, né? E para conseguir inovar e criar uma nova gestão que traga valores que não são esses valores correntes da nossa sociedade, é preciso estar muito aberto ao novo, né? E experimentar. Então é muito importante que a Ecovila tenha uma abertura. Então eu falei de três aspectos aqui que são muito importantes para uma Ecovila ter sucesso na sua gestão, né? O primeiro deles é a tomada de decisão, é a maneira como as coisas são decididas, a hierarquia ou a ausência dela, a maneira como as pessoas se organizam. A segunda são os espaços de interação social, tanto os formais quanto os informais. E a terceira é a relação com o mundo exterior, seja recebendo pessoas de fora ou saindo para o mundo e apresentando como é que funciona a comunidade, né? Esses três aspectos são essenciais para uma gestão de ecovilas que permita a inovação social e uma gestão criativa e inovadora, que possa trazer novas respostas para esse momento que a humanidade vive hoje de crise de valores e crise de perspectivas. Bom, eu falei sobre fatores que são determinantes para que uma comunidade ou uma ecovila consiga gerar uma gestão colaborativa, né? E uma coisa que é bem importante estar atento quando você está pensando em criar uma ecovila ou quando você está numa ecovila é que comunidades intencionais, viver próximo de outras pessoas com relações mais profundas, gera mais conflito. Isso é inevitável, né? A gente é criado numa cultura que é individualista e que, como eu falei antes, né, traz esses valores que são de mercado, né, de barganha, de cálculo utilitário de consequências, de custo-benefício. Isso está enraizado na gente, então é muito difícil para a gente conseguir quebrar esse padrão e essa lógica na qual a gente foi criado e conseguir criar algo novo, né? Essas coisas acabam condicionando um pouco a gente e precisa ter muita reflexão e muita atenção e tomar cuidado com esses fatores que eu falei antes para que a comunidade consiga lidar com esses conflitos, né? Então, na minha pesquisa em ecovilas, eu encontrei 4 tipos, né? São tipos ideais, são uma generalização, mas que ajudam muito a entender como as ecovilas lidam com os conflitos, né? Então, existem 4 maneiras diferentes que as ecovilas costumam lidar com esses conflitos, né? A primeira maneira de lidar com o conflito é negar a sua existência, né? Existem comunidades, principalmente aquelas que têm um caráter mais religioso, que têm um discurso de que não, aqui é tudo maravilhoso, perfeito, aqui não tem conflito, aqui todo mundo concorda com tudo, né? Quando esse discurso aparece, é bom ficar de... Bom, então no caso dessas comunidades que negam a existência do conflito, a tendência é que vai gerar uma apatia nas pessoas. Elas não vão se sentir parte, elas não vão se sentir com abertura para colocar o pensamento delas, porque o que prevalece no discurso é que é uma unidade. Então, se alguém pensa diferente, essa pessoa vai acabar engolindo a opinião dela, né? Isso, ao longo do tempo, vai levar a uma apatia generalizada, né? Então, a tendência é que comunidades que seguem esse caminho de negar a existência de conflito vão acabar ficando pouco oxigenadas e vão ficar muito apáticas. Isso não é uma verdade só para ecovilas, né? Isso a gente pode observar em ambientes de trabalho também, né? Os ambientes que tentam abafar o conflito e negam a existência deles acabam sendo muito mais opressores, né? Para quem está se sentindo diferente ou dissonante de alguma forma, né? Então essa é a primeira maneira de lidar com o conflito que eu pude identificar olhando as ecovilas, né? Uma segunda maneira de encarar os conflitos é considerar que o conflito é indesejável e deve ser eliminado, né? Isso também é um buraco sem fundo, porque o conflito é inerente à existência humana, né? A partir do momento que tem duas pessoas, a gente tem duas opiniões, então vai haver discordância, né? Então a questão não é eliminar o conflito, mas sim procurar uma maneira de articular isso, né? Então as comunidades que optam por esse caminho de tentar eliminar o conflito, geralmente elas são muito opressoras, né? Elas acabam tendo regras demais, coisas que amarram muito as possibilidades da pessoa inovar nas suas ações, né? As pessoas se sentem muito condicionadas a expectativas, a opiniões que já estão formadas, e elas sabem que se elas forem trazer uma coisa que é diferente e vão gerar conflito, isso não vai ser bom para elas na comunidade, né? Então acaba gerando um silenciamento das pessoas e tal.
Bom, então quando a comunidade ou ecovila considera que o conflito é indesejável e quer eliminar, geralmente o que acontece é que vai gerar uma alienação. As pessoas vão começar a ficar apáticas, alienadas e até desenvolver uma certa ambiguidade. Vão guardar para si as discordâncias e no fim o conflito continua existindo, mas ele fica escondido, né? Então assim, essas duas primeiras maneiras de encarar o conflito que eu falei, que é negar a existência de conflito ou achar que o conflito é indesejável e deve ser eliminado, elas até que são bem parecidas. O resultado é o mesmo, as pessoas ficam desmotivadas, acabam surgindo uma série de imposições que vêm de fora, então a originalidade, a criatividade acabam ficando oprimidas dentro de um sistema muito mais constrangedor para o ser humano. E o resultado disso é que as pessoas ficam desinteressadas e a comunidade deixa de ser criativa e original, né? Ela passa, não consegue superar os seus desafios enquanto comunidade intencional, né? Se já é difícil para uma empresa que está lá por finalidades muito práticas e objetivas, se já é difícil para uma empresa lidar com o conflito e tentar eliminar ele, imagina numa comunidade onde valores humanos são mais importantes, né? Então, geralmente nas comunidades onde se tenta eliminar o conflito ou se nega a existência dele, o que acontece é que as pessoas acabam desenvolvendo uma forma de conduta que a gente chama de comportamento. Elas só respondem a imperativos exteriores, a condicionamentos. Elas não têm mais espaço para se manifestar autenticamente, né? Bom, quais são então formas mais interessantes de lidar com o conflito que as comunidades podem encontrar, né? A outra forma é reconhecer a existência do conflito e buscar resolver de alguma forma, buscar conciliar, buscar um equilíbrio, né? Então essa forma de lidar com o conflito, ela vai gerar muito mais diálogo, ela vai gerar engajamento das pessoas, as pessoas vão se sentir mais parte do processo, vão se sentir reconhecidas, né? As diferentes opiniões serem ouvidas e as pessoas conversarem para tentar chegar a um acordo em função dessas diferentes visões. Leva um senso de grupo muito maior, aumenta a motivação, traz um equilíbrio para o processo de gestão e para a comunidade como um todo, e a comunidade consegue de fato tanto desenvolver valores que fazem bem, né, como autorrealização e ter espaços onde as pessoas se sentem realmente realizadas, mas também produzir materialmente coisas concretas, né? Isso fica muito mais propício no ambiente onde se busca utilizar o conflito a seu favor, né? Escutando esse conflito, levando ele em consideração para que se gerem soluções, né? Então, essa é uma maneira que eu encontrei também que algumas comunidades, eu pude observar em algumas comunidades que elas adotam na sua gestão e até dentro de uma mesma comunidade, todas essas formas coexistem também, né? E dá para perceber que quando o conflito é reconhecido e é entendido como algo que não é bom nem ruim, é inerente, acontece. Ele pode ser usado, essa diferença de opiniões, esse conflito de valores e de culturas, pode ser usado a favor da comunidade, para gerar algo novo, para quebrar paradigmas, para quebrar hábitos, quebrar condicionamentos que não necessariamente estão fazendo bem para aquela comunidade, né? Então, essa é uma maneira um pouco mais produtiva e que traz mais satisfação, né, de se lidar com o conflito. Bom, e qual é a quarta maneira de lidar com o conflito? A quarta maneira de lidar com o conflito é o que a gente chama de levar a melhor sobre o sistema, né? Transcende-se o conflito. A própria criação de uma comunidade alternativa ou ecovila pode ser essa alternativa, né? Do levar a melhor sobre o conflito, né? Então, se você tem, por exemplo, né, um grupo que está dentro de uma sociedade e esse grupo não sente que tem voz ali para se colocar, sente que os conflitos estão muito exacerbados e que esse grupo não está conseguindo atuar no todo, às vezes valeria mais a pena para esse grupo criar algo novo, porque eles sim vão ter uma unidade, vão conseguir de fato gerar um senso comum entre eles e ser ouvido e ser mais produtivos, né? Então essa alternativa de gerar melhor, de levar melhor sobre o sistema, né, é realmente de ruptura, né? E isso acontece tanto quando as pessoas decidem fundar uma comunidade, quanto dentro de uma comunidade que já está crescendo, formam-se subgrupos ou formam uma associação que é de um interesse específico,
ou um grupo se articula para fazer um projeto que é deles, né? Então, as comunidades também não são uma unidade inseparável, inquebrável, onde todos têm que estar juntos, né? Às vezes, principalmente quando passa de 50 membros, quando o grupo começa a ficar maior, às vezes até uma maneira dessa gestão funcionar melhor, né? Separar em pequenos grupos, né? E aí dentro desses grupos, os valores vão estar mais alinhados, as opiniões vão estar um pouco mais compartilhadas, e as pessoas conseguem gerar esse senso de pertencimento, conseguem se sentir ouvidas e se realizam no processo de gestão, né? Então essa é uma alternativa que também é muito observada, tanto na criação de comunidades quanto na superação de conflitos dentro de uma comunidade que já está consolidada, né? Então essas são as quatro maneiras principais, né? Os tipos ideais de gestão de conflitos em comunidades intencionais e ecovilas. Bom, levar a melhor sobre o sistema não necessariamente é uma atividade grupal, né? Tomar a decisão de levar a melhor sobre o sistema pode ser também uma decisão individual, né? Se tem uma pessoa que às vezes está muito insatisfeita na comunidade, ela pode decidir ela mesma transcender o conflito e criar suas próprias alternativas, né? Eu observei em algumas ecovilas que às vezes existe uma necessidade muito grande de aprovação do grupo, né? Então as pessoas ficam se condicionando às opiniões alheias e tentam se enquadrar no grupo por uma questão social. Mas a verdade é que quando você está criando algo novo como uma ecovila, você não é obrigado a nada, né? O campo está totalmente aberto à experimentação, você tem toda a possibilidade de inovar. E eu vi isso acontecer, né? Pessoas que decidem por conta própria criar a sua própria história, na sua casa, empreender, criar uma história nova ali mesmo, seja, né, de uma forma artesanal, sozinha, seja criando um grupo, ela consegue gerar alternativas que vão permitir que ela se autorrealize, vão dar espaços para que ela se sinta bem naquele contexto, né? Então, o levar a melhor sobre o sistema geralmente parte de uma pessoa, mas pode vir a formar um grupo, né? Então, uma pessoa leva a melhor sobre o sistema. Agora, se tem várias que estão alinhadas com essa visão, isso pode vir a gerar a criação de um novo grupo, a fundação de uma nova ecovila, né? Na Europa, em lugares onde já está um pouco mais consolidado esse movimento de comunidades intencionais, né? Tem o exemplo, por exemplo, de Damanhur, que começou como uma comunidade e hoje é uma federação de comunidades, né? Então são diversos núcleos que se articulam juntos, mas na verdade são pequenos grupos que estão ali, né? Que é muito mais fácil de manejar. A partir do momento que você tem um grupo que passou de 50, 100 pessoas, você não consegue mais ter relações primárias entre as pessoas, né? Você não conhece mais pessoalmente em profundidade cada uma das pessoas que moram naquela comunidade. Então muitas vezes fica mais fácil simplesmente separar em pequenos grupos onde essas relações primárias vão continuar existindo e as pessoas vão conseguir ter esse senso de pertencimento mais forte, né? Bom, e agora eu vou falar um pouco sobre quais são as ferramentas, né? Algumas ferramentas, aqui eu não vou esgotar, claro, são infinitas, mas algumas ferramentas que comunidades intencionais e ecovilas adotam e desenvolvem para fazerem a sua gestão funcionar, né? Para conseguirem tanto se autorrealizarem e buscarem essa emancipação humana e criarem uma coisa que é inovadora e criativa, como também produzirem e sobreviverem numa sociedade de mercado, né? Porque as ecovilas não têm como escapar dessa realidade, né? Por mais que você vá para o campo e funde uma nova história, ali ainda assim você vai ter que pagar impostos do seu terreno, você vai ter que comprar o terreno, você vai precisar de infraestrutura, de maquinário, né? Como eu falei, as ecovilas elas são típicas do século XXI, né? Agora, elas são atuais, elas usam tecnologias, né? Então, não existe uma ecovila de sucesso, não tem registro de ecovilas de sucesso que neguem a tecnologia. Algumas pessoas vão por esse caminho, existem grupos e comunidades que tentam ser radicais nesse sentido, de viver uma vida sem tecnologia, mas isso geralmente está fadado ao fracasso, né? Hoje a gente dispõe de uma série de ferramentas, tanto as tecnologias sociais quanto tecnologias mesmo hardware, né? Tecnologias palpáveis que nos ajudam muito, né, a aliviar o fardo humano e nos liberar para poder conviver, fazer festas e tudo aquilo que eu falei antes que ajudam a amenizar, né? Então vou falar agora sobre algumas tecnologias sociais que já existem, já estão consolidadas e já existe muito material por aí para que os grupos possam adotar essas ferramentas e não precisem reinventar a roda, né?
porque os conflitos vão surgir, aí a pergunta é como lidar com eles, né? Então a gente quer encarar o conflito de frente, a gente quer aceitar que o conflito existe, que ele é inerente à existência humana e a gente quer usar ele a nosso favor. Quais são as ferramentas à nossa disposição para fazer isso? Bom, a primeira delas, que eu gosto muito e eu sou muito entusiasta dela, é o Dragon Dreaming. O que é o Dragon Dreaming? Ele é uma ferramenta de gestão colaborativa. Uma ferramenta de planejamento, gestão, execução e avaliação em grupo, né? Eu não vou entrar muito em detalhes aqui, mas existe um movimento hoje no Brasil de Dragon Dreaming, né? É fácil encontrar no Facebook, nas redes sociais, está muito presente o Dragon Dreaming. E ele é uma tecnologia muito bacana para trabalhar o grupo e para gerar um senso de unidade. Ele parte de um ciclo que é em quatro etapas, começa com o sonhar, que é o momento em que as pessoas vão alinhar suas expectativas e trazer aquelas suas aspirações mais profundas. Depois desse primeiro alinhamento vem o planejamento, né, que aí já vai para uma parte que é um pouco mais tradicional das ferramentas de gestão, né, o planejamento. Mas o planejamento é feito também de uma forma colaborativa, super lúdica e divertida, que gera também um engajamento e uma sensação de pertencimento, né? Todas as pessoas do grupo participam do planejamento e depois elas se sentem muito mais comprometidas com a etapa seguinte, que é da execução e acompanhamento, né? Essa etapa também está contemplada dentro do Dragon Dreaming, que também tem metodologias específicas para isso. E ao final, né, depois da execução e da realização do projeto, vem a parte que eles chamam de celebração, que não é só a festa, é de fato uma avaliação, né? Então é você olhar para todo esse processo, entender o que foi aprendido, quais foram os erros, o que poderia ter sido feito melhor, o que cada um aprendeu, incorporou, quanto que o grupo sai mais fortalecido nesse processo para sonhar o próximo projeto, né? Então é uma ferramenta muito legal que eu recomendo fortemente que seja adotada, tanto na concepção da Ecovila como em projetos pequenos e específicos, né? Bom, outra ferramenta que é muito bacana e que ajuda muito a gestão principalmente a gestão de conflitos, é a comunicação não violenta, né? A comunicação não violenta é uma metodologia que também já está bastante consolidada, é fácil achar material sobre ela na internet. Tudo isso que eu estou falando, tanto o Dragon Dreaming quanto a comunicação não violenta, quanto as próximas que eu vou falar mais adiante, elas são tecnologias sociais open source, né? Elas são abertas. As pessoas que estão desenvolvendo essa tecnologia, aplicando, elas estão compartilhando isso de uma forma aberta e gratuita, então é muito fácil encontrar informação sobre isso online. E também acontecem cursos em todo o Brasil, dessas duas metodologias e das próximas que eu vou falar agora. Então recomendo muito fortemente também a comunicação não violenta. Outra ferramenta que é muito útil para comunidades é a tomada de decisão por consenso ou consenso. Tem uma série de maneiras de se aplicar esse consenso, tem o consenso menos um, tem o consenso em grandes grupos, tem uma série de maneiras de se implementar o consenso, né? Essa tecnologia do consenso também está sendo muito trabalhada, tanto no âmbito de comunidades intencionais e ecovilas, quanto em projetos sociais e até empresas, né? Então, eu já vi até a Igreja Católica, alguns grupos católicos utilizando essa metodologia do consenso, né? Eles usam, quando o grupo é muito grande, eles usam uma ferramenta de cartões. Você tem um cartão verde que sinaliza que você concorda, o cartão amarelo que você sinaliza que tanto faz para você, você é neutro nessa questão, e o cartão vermelho que é o descontentamento, o dissenso de alguma forma, e a pessoa que vai contra o consenso de alguma forma, que discorda, não basta ela simplesmente bloquear e falar que não concorda com aquilo, né? As ferramentas de consenso, elas geralmente propõem que quando há um dissenso ou uma discordância, isso seja usado a favor da comunidade. Ou seja, a pessoa vai ter que propor outra história. Se ela discorda, ela tem que propor alguma outra coisa. Ela tem que encontrar outras pessoas que apoiem ela ou maneira de conjugar a discordância dela com o que o grupo está trazendo, né? Então, é uma tecnologia muito útil para comunidades. Bom, outras tecnologias que eu vou falar mais brevemente, eu não vou entrar tanto em detalhe assim, mas que são muito usadas também pelas comunidades, são o Círculo Sagrado com o Bastão da Fala, é o Fórum, são os conselhos, partilhas, tem uma série de metodologias que podem ser usadas para que a gente consiga criar um consenso.
e utilizar o conflito a favor da gestão e não como uma coisa que é destrutiva e que pode destruir a comunidade ou causar algum problema para os membros da comunidade, né? Bom, eu tô filmando aqui na minha comunidade, né? Então o sol tá se pondo agora e eu tive que mudar de lugar para achar um lugar onde a luz estivesse um pouquinho melhor. É, só para fechar essa história das ferramentas, né? Aqui foi uma lista de algumas ferramentas que eu conheço. É, algumas delas eu conheço com mais profundidade, outras não, e que eu recomendo. Mas existem inúmeras ferramentas de gestão compartilhada e colaboração, né? Não, a minha pretensão aqui não é esgotar isso, são só algumas que eu sugiro e recomendo e que eu gosto de trabalhar e já vi sendo aplicadas de uma forma muito produtiva em comunidades intencionais. Estamos chegando ao final desse papo bacana. Eu estou muito feliz de poder compartilhar um pouco disso tudo que eu observei e aprendi com as comunidades. E agora eu vou tentar fazer um fechamento falando um pouco sobre como é que eu entendo, né, esse movimento de ecovilas e como que a gestão delas tem ajudado a gerar alternativas para um mundo novo, né? É, as ecovilas, elas têm objetivos que não são só de sobrevivência econômica, né? Elas têm também valores substantivos de autorrealização, de colaboração e de relações interpessoais, né? Então, elas inclusive priorizam esse tipo de coisa, né? Então elas são um campo muito interessante para essa inovação social, né? Bom, então depois de observar bastante as ecovilas e como que elas dão conta da gestão delas, o que deu para perceber muito claramente é que ter espaços dedicados à sobrevivência, à geração de renda, essa parte mais voltada para o mercado, para essa lógica da barganha e da usura, né? Toda essa parte mais mesquinha. É, uma coisa não elimina a outra, né? Ou seja, ter um espaço dedicado para gerar renda e para a comunidade se estabelecer financeiramente ou se organizar burocraticamente não exclui a possibilidade de ter espaços onde as pessoas podem se autorrealizar e ter relações verdadeiramente autogratificantes, né? Então, isso foi um aprendizado muito grande de observar as comunidades intencionais, as ecovilas, que existe essa possibilidade, né, de conjugar esse mundo da relação interpessoal e da autorrealização com o mundo de fora, o mundo da sobrevivência, o mundo do mercado, né? Esse mundo que a gente vive hoje. É, uma coisa interessante também de observar nas ecovilas é que muitos dos conflitos que surgem nelas não são por conta dessas relações aprofundadas e desses espaços para autorrealização e desses dilemas que a busca pela autorrealização traz. Na verdade, a maior parte dos conflitos que eu encontrei investigando as ecovilas eram justamente aqueles por falta de uma eficiência e de uma eficácia burocrática e técnica, né? Ou seja, as ecovilas, quando não dão conta dessa sobrevivência, quando não conseguem criar alternativas de geração de renda e quando não têm mecanismos eficientes e eficazes de lidar com o mundo de fora, acabam tendo mais conflito internamente, né? Então, ao contrário do que muita gente pensa, que se a gente deixa a decisão, o processo decisório muito aberto e horizontal, a organização fica ineficiente, na verdade não. O problema é, se a organização é ineficiente, os conflitos aumentam, né? Então, não é que você ter uma gestão aberta, uma gestão compartilhada, horizontal, sem hierarquia, vai gerar conflitos. Mas a falta de eficiência e eficácia, pela pressão que o mercado exerce sobre as pessoas, pela necessidade de sobrevivência financeira, acabam gerando mais conflito. Isso eu pude observar bem claramente nas ecovilas que eu visitei. Um problema que é muito frequente em organizações alternativas, não só em ecovilas e comunidades intencionais, mas até em grupos, em lugares urbanos também, é o excesso de blá blá blá, né? Fica naquele culto ao grupo e nós somos tão maravilhosos, olha quantas coisas legais a gente faz, como a gente é nova era, como a gente é bacana, né? Mas aí essa organização não consegue dar conta dessa sobrevivência no mercado, né? Isso que gera o conflito. Então não é que pode ter rodas de conversa infinitas, né? Tem uma dosagem certa para isso e cada grupo vai ter que encontrar o seu equilíbrio nesse aspecto. Mas o fato é que tem um espaço onde as pessoas trocam, tem conversas profundas, se autorrealizam e participam da gestão colaborativamente, não implica na falta de eficiência e eficácia. É só encontrar um equilíbrio, né? Então, não dá para se perder nessas rodas de conversa, né? Eu já vi muito grupo, né, que às vezes passa o dia inteiro trabalhando num mutirão e aí tá todo mundo morrendo de fome
E aí a hora que chega para comer o almoço, rola uma roda infinita de orações e agradecimentos e preces, e todo mundo lá morrendo de fome, olhando para aquela comida, querendo voltar para o trabalho e não pode porque alguém ainda tem mais uma canção para oferecer, né? Então esse é o tipo de coisa que acaba interferindo na produtividade do grupo, né? Você tem ali pessoas que estão interessadas em produzir, em se dedicar e que estão precisando se alimentar porque estão dando o sangue, estão transpirando para que a comunidade aconteça, né? Enquanto que outras estão preocupadas com a harmonia do grupo e não conseguem perceber que parte daquele grupo está querendo comer logo para ir produzir, né? Então essa falta de equilíbrio é que complica um pouco a gestão de ecovilas, comunidades intencionais e qualquer grupo alternativo, principalmente aqueles que passam a trazer uma perspectiva um pouco mais espiritual, né? Porque aí fica naquela sensação de que, naquela ideologia de que eu tenho que agradecer a cada coisa que eu faço e louvar e prestar um respeito tão grande que eu acabo ficando ineficiente, eu não tenho tempo mais para dar conta de toda a minha produção, né? Então, esse é um desafio que as ecovilas e comunidades intencionais têm que enfrentar. Por isso que eu falei que as ecovilas, as comunidades intencionais acabam tendo mais conflitos do que uma organização comum. Porque o desafio de gerir um grupo e torná-lo produtivo já é grande. Agora, se você começa a trazer valores sustentáveis, né, valores ambientais, você começa a se preocupar com a relação entre as pessoas, começa a ter uma preocupação com a autorrealização pessoal, tudo isso aumenta a complexidade da gestão de uma organização, né? E é por isso que as ecovilas, as comunidades intencionais, têm uma tendência muito maior a terem conflitos, né? O que não quer dizer que isso é uma desculpa para a gente fugir desse conflito, né? Como eu falei antes, o conflito tem que ser encarado de frente, né? A maneira de se encontrar uma gestão mais libertadora é de fato encarar esse conflito, né? Então não adianta ficar achando que é difícil demais e empurrando com a barriga, né? As organizações que estão querendo criar algo novo vão precisar enfrentar esse desafio e inevitavelmente vão ter mais conflitos, né? Por isso que eu comentei lá atrás algumas ferramentas que podem ajudar nesse processo. E assim eu vou me aproximando da minha conclusão sobre esse bate-papo. Espero que tenha agregado um pouco ao que vocês estão buscando, ao que você busca em relação à sua comunidade ou ao seu projeto de Ecovila. Eu queria dizer que eu acredito muito nas comunidades intencionais como um dos diversos e múltiplos caminhos para a humanidade sair dessa crise civilizatória que a gente está vivendo hoje, né? Então, eu não acho que todas as pessoas devam fundar comunidades intencionais ou ecovilas, seja na zona rural ou urbana. Eu acho que cada pessoa e cada grupo vai ter um caminho para encontrar a sua criatividade, a sua inovação e para propiciar que os seus membros tenham boas relações interpessoais, se autorrealizem e tenham uma boa relação com o meio ambiente. Isso não necessariamente vai ser uma comunidade alternativa ou uma comunidade intencional, uma ecovila, mas eu acredito que essas formas organizacionais são uma das múltiplas vias para que nós, como humanidade, consigamos superar esse desafio que a gente vive hoje, né? Da crise ambiental, da crise de valores, da crise que as pessoas vivem também, né, de encontrar um propósito na sua vida. Então eu acredito sim que as comunidades intencionais, as ecovilas, esse modelo de organização social é uma dessas múltiplas vias para se superar a crise que a humanidade vive hoje. As ecovilas, elas geralmente são pautadas por valores substantivos, né, por valores, vamos dizer assim, superiores, né, não no sentido de hierarquia, mas assim, quem entra por esse caminho da ecovila ou da comunidade intencional, geralmente tem uma preocupação maior do que só a sobrevivência e garantir o seu, né? A pessoa que está indo por esse caminho, o grupo que escolhe isso, está procurando muito mais, né? Realmente está tentando internalizar e está tentando manifestar num grupo e num espaço físico e social valores como, né, o meio ambiente, o cuidado pelo meio ambiente, o respeito por outros seres, a solidariedade, a colaboração e a autorrealização humana, né? Por que não? Então, esse desafio, ao se conjugar com uma sociedade como a nossa, que é brutal, é violenta, ela exige uma sobrevivência nossa, que é uma sobrevivência econômica, é um desafio gigantesco, né? E eu
Tô dedicando a minha vida e acredito muito nesse caminho. Eu acredito que é uma alternativa e eu estou disponível para ajudar quem quer que queira trilhar um caminho desses também, né? Então, para quem quiser me encontrar, pode procurar tanto no Facebook quanto no Google, a comunidade Aldeia, né? Um coletivo de famílias Aldeia. Eu acredito muito que ecovilas e comunidades intencionais podem servir de inspiração para a criação de espaços onde as pessoas possam se envolver em relações verdadeiramente autogratificantes, se autorrealizarem e criarem relações sustentáveis com o meio ambiente. As ecovilas são uma experiência recente na humanidade, mas a vida em comunidade, como eu falei lá no começo, já existe desde que a humanidade existe, né? Viver em pequenos grupos de até 50 pessoas é algo que está na nossa genética, inclusive, né? Então eu acredito muito nesse potencial desse movimento e eu estou disponível para contribuir. Então é isso, muito obrigado por terem prestigiado essa conversa. E qualquer dúvida, me procurem nas redes sociais. Eu sou conhecido como Gabriel Dredd, porque antes eu tinha uns dreads bem longos. E se você procurar Gabriel Dredd no Google, você vai me encontrar muito fácil também. E aqui no site da conferência também tem alguns contatos meus. E agradeço muito ao Coneco pela oportunidade de estar compartilhando um pouco dessas aprendizagens. Porque esse caminho que eu estou trilhando, né, de me aprofundar na gestão de ecovilas e de querer compartilhar, é um caminho no qual eu acredito muito e eu fico muito feliz de poder trazer mais visibilidade para o movimento, porque eu acredito que realmente hoje a gente vive uma revolução organizacional e as ecovilas são parte dessa revolução. É uma revolução silenciosa, mas quem está atento já está percebendo. E se você quer fazer parte dessa revolução, é só acreditar e seguir. E tomar bastante cuidado, porque os desafios serão imensos. Bom trabalho. Eu fiz um mapeamento, como eu falei já, de 99 ecovilas e comunidades intencionais e comunidades alternativas aqui no Brasil. Então, se você está procurando e quer conhecer melhor esse movimento, esse é um bom lugar para começar. Você pode encontrar o mapeamento que eu fiz no meu blog, que é o irradiandoluz.com.br. irradiandoluz.com.br. Lá você vai encontrar a minha dissertação de mestrado, que tem tudo isso que eu falei em muito mais detalhes, e tem também esse mapeamento com as 99 ecovilas e comunidades que eu encontrei. Então é um bom lugar para você começar até a traçar o seu roteiro. Se você está querendo conhecer melhor esse movimento e quer visitar ecovilas, eu acho que é um bom lugar para começar vendo essa lista, e aí você dali pode entrar no site ou no Facebook de cada comunidade. Nem todas lá tem também. Muitas comunidades ainda negam um pouco esse mundo da internet, mas daquelas 99, algumas você vai encontrar mais informações na internet. Então eu recomendo que você comece por ali, e até um bom jeito de você ver qual é a ecovila ou qual é o movimento que tem mais a tua cara, porque cada ecovila é um universo, né? Que encontra maneiras diferentes de lidar com esses dilemas e que tem também sonhos, visões de mundo e desafios diferentes e particulares, né? Então, tudo que eu falei aqui, eu falei de uma forma muito geral, porque no contexto especificamente, cada ecovila vai ter uma maneira de lidar e de resolver esses dilemas, né? Algumas ecovilas têm um foco um pouco mais espiritual, outras têm um foco mais da permacultura, né? Com um objetivo mais de sustentabilidade ambiental. E outras nem têm um objetivo tão claro, assim, explícito, mas também estão por algum motivo juntos, né? Então, eu recomendo que você acesse o irradiandoluz.com.br e dê uma olhada nesse mapeamento, porque lá você vai encontrar, além da lista com as 99 comunidades, a minha dissertação, e vai poder se aprofundar bem mais nesse assunto. Então é isso, boa sorte, eu espero te encontrar por aí nesse movimento, ajudando a criar um mundo melhor. Abraço.